Mensagem de Ashtar-Sheran ao povo da Terra. Eu sou Ashtar-Sheran, eu venho entre vocês, embora eu raramente fale através de canais terrestres, porque o tempo é importante. Muitas coisas estão mudando ao seu redor e dentro de vocês. Essas mudanças aumentarão em velocidade, especialmente para vocês, sementes das estrelas. Deixe-me dar-lhes algumas informações sobre si mesmos. Vocês serão cada vez mais atraídos pela nossa presença, por nossos navios estelares, como se uma parte de vocês estivesse em constante contato com nossas bases, com nossa presença e quem nos sonhos. Vocês sentirão que tem menos densidade e peso. Vocês também terão sensações estranhas que vocês não podem qualificar ou quantificar. Nossa frequência de vibração tem um impacto sobre os humanos. Existe uma correspondência ou uma resistência. Eu, e especialmente aqueles seres que eu delegar em seu planeta, estaremos cada vez mais perto de você, porque o trabalho será muito importante. A passagem está muito próxima agora e criará perturbações vibratórias, eletromagnéticas, físicas, psicológicas e emocionais que muitos seres humanos terão dificuldade de suportar. Convocamos todos os trabalhadores da luz dispostos a se prepararem, a se purificarem tanto quanto possível, para que possam ser nossa extensão deste mundo, como desejamos e como eles também desejam, para ajudar na transição da humanidade. Não podemos realizar o que vocês podem em questão, pelo menos em nosso estado atual. Teríamos que tornar nossa matéria mais densa e isso nos enfraqueceria para esta imensa missão cósmica. Seres de luz do universo e mestres ascensionados vêm para ajudar este mundo e todos os filhos da Terra a transmutar, transitar. Às vezes, haverá cortes ou escotilhas entre a sua energia e a nossa, ou seja, você terá dificuldades para nos canalizar. Isto será devido a uma imensa turbulência, a enormes ondas de energia de transformação que não apenas abalarão este mundo, mas também o inundarão completamente de luz. A corda que nos une será cortada ou será esticada algumas vezes, e será muito mais difícil nos canalizar. Algumas pessoas terão sucesso, outros acharão difícil, pelo menos por algum tempo. Quando chegar a hora da mudança para a quinta dimensão, um trabalho consciencial, vocês estarão conectados a quem vocês realmente são, as 12 espirais estarão operacionais para aqueles que fizeram um trabalho importante e desenvolveram uma abordagem espiritual suficientemente alta. No início, as conexões não serão fáceis, porque vocês não saberão como usar ou irá usá-las mal. Vocês aprenderão muito rapidamente, pois estaremos lá fisicamente para ajudá-los e vocês nos verão. Vocês serão como recém-nascidos que precisam crescer muito rapidamente para que possam integrar o conhecimento dentro deles para manifestá-lo. Vocês terão mais e mais sensações, em seguida do seu dever, nesta nova dimensão agora tão perto de vocês. Vocês também terão grandes impulsos de amor e alegria e sentirão a luz brotar de vocês. Quando esses impulsos aparecerem, e isso já começou para muitos de vocês, vocês saberão que estão conectados e que o importante trabalho já está sendo feito dentro de vocês. Tristeza, raiva, dúvida e medo são obstáculos consideráveis para o impulso que levam vocês, que os impulsionam em direção à sua nova dimensão. Estou feliz porque minha ajuda e a de toda a sexta frota que venho lhes contando há tantos anos terrestres, os resultados estão próximos. Algumas pessoas desanimaram e não acreditaram mais em nós.
Agora o grande momento está se aproximando e aqueles que duvidaram, aqueles que ficaram desencorajados serão felizes, porque finalmente eles entenderão, eles saberão, eles verão. Nós, dos altos planos da luz, estaremos muito ativos para assegurar que essa esfera maravilhosa e suas vidas pudessem se mover para dimensões mais elevadas. No passado havia obstáculos imensos para impedir que essa transição ocorresse, mas vencemos. Agora tudo será realizado, e o plano da fonte ocorrerá nesse mundo. Não importa o que aconteça, apenas o resultado deve ser considerado. Pense o máximo possível sobre o maravilhoso futuro, sobre você se tornando filhos das estrelas. As sementes das estrelas germinando. Estejam cientes de que tudo o que fazia parte de suas vidas anteriores e até mesmo do presente, será dissolvido. Isso não mais existirá. Vocês despertarão como novos seres em uma nova consciência, em uma nova energia, uma nova força e um novo amor. Vocês nos entenderão melhor do que nunca, já que estiveram presos em seu veículo de manifestação até agora. Agora serão liberados. Vocês poderão se conectar com a nossa vibração, com quem realmente somos. Alguns mantiveram esta conexão, mas logo todos os trabalhadores da luz irão despertar e encontrarão a conexão novamente. Regozijamo-nos como nós, pois logo estaremos unidos no mesmo amor, no mesmo desejo de servir com todo o nosso amor não só a fonte, mas também todos os nossos irmãos, sejam eles quem for. Antes de partirmos, gostaria de acrescentar simplesmente isto. Sejam corajosos, confiem em si mesmo e tenha fé, a luz e amor sempre ganham. Lembre-se sempre que você não está sozinho, que estou perto de você, assim como seus irmãos de luz, que estão nas naves, estão perto de você. Eu vos amo com o amor universal. Que a luz da fonte inundem e iluminem todos os trabalhadores da luz e a humanidade. Deixe-me dizer. Até breve, pois nos reuniremos muito em breve. Vocês são amados, são sementes das estrelas. Ashtashiram, que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja.